Quente. Outro dia a gente estava falando que estava só chovendo, né? E agora só tá quente, mas está tão quente aqui no Paraná. E a região de vocês? Mas vamos cozinhar. Hoje eu quero fazer essa carne moída, é suína. Vocês conhecem? Não sei se na região de vocês encontra fácil. É a carne moída de porco. Tem muita gente que tem dificuldade em acertar num prato, né? E eu vou fazer hoje almôndegas agridoce. Essa almôndega tem muito no Japão, consumido dessa forma mais agridoce. Então, eu só vou usar aqui 1/2 quilo de carne moída suína, que eu já comprei assim, moidinha. Ou você pode pedir pro seu açougueiro moer 1/2 quilo de carne de porco, ou você pode moer em casa, pode pôr no processador ou bater com a faca. Você vai ter uma carne moída suína, tá bom? Eu vou usar uma cebola média para grande. Essa vai bastante cebola. E é o processo do preparo dela é um pouquinho diferente. Esse aqui eu aprendi no Japão e quero passar para vocês. Vamos lá? Aqui eu já tenho a cebola descascada. Aí eu vou colocar no processador. A gente vai processar ela. Ou você pode picar ela bem miudinha, ou você pode ralar. Triturei ela bem pequenininha, mas se você não tem um processador, pode ralar ou ficar bem miudinho, dá pra ver, né? Agora, o diferente desse bolinho vai começar aqui. Você coloca numa panela um pouco de azeite, deixa a panela dar uma aquecida e nós vamos refogar essa cebola. Ela tem um pouco de água, né? Claro que sai. Se você quiser apertar ela um pouquinho numa peneira e tirar o excesso, seria mais rápido até. Ó, vamos refogar. Aí você vai refogar ela
até dourar. Vou tirar um pouquinho desse excesso, né? De água aqui, ó. Que vai. Que ele soltou, ó. Vai espremendo. E daí é mais rápido pra refogar. Agora deixa ele refogando aqui até dourar. Ele já dourou bastante, ó. Ele vai caramelizando. É aqui que eu falo que é o ponto da sua cebola é que vai dar o sabor diferente na sua comida. Se você só murchar ela assim rápido, fritando, dá um sabor. Se você deixar dourar um pouco, é outro. Caramelizar a cebola dá outro sabor ainda, mais sofisticado, ó. Isso aqui vai dar toda a diferença. Demora um pouquinho pra deixar nessa cor, mas tenha paciência. Ó, vai valer a pena. Uma cebola daquele tamanho, ó, ele murchou, ficou só isso. Mas já tá bom. Podemos desligar o fogo. Ó. Eu vou deixar aqui pra ele ir esfriando um pouquinho. Ó, como ele ficou bem caramelizado. Agora, nós vamos começar temperando essa carne moída. Aqui tem meio quilo. Pra não esquecer, vamos colocar alho. Aqui o alho é a gosto. Sugiro uma colherzinha de sobremesa. Pimenta do reino. Eu vou colocar esse tempero aqui, o rondash. Vou colocar uma colherzinha de chá, essas pequenininhas. Só um pouquinho, ó, bem pouquinho. Isso aqui dá toda a diferença. Vou colocar também xilitol, mas pode ser açúcar. Se você gosta de pimenta, eu vou colocar a pimenta calabresa, essa vermelha aqui. É a gosto. Vou colocar uma colherzinha de sal raso. Não é aquela montanha, só um pouquinho. E aqui vai shoyu. Nós vamos pôr shoyu. Duas colheres de sopa de shoyu. E vinagre. Pode pôr uma colher cheinha. Agora, essa cebola aqui que eu caramelizei, já dá pra colocar. É esse aqui que vai dar todo o sabor, aquele toque especial na sua almôndega. Os hambúrguer feito lá no Japão é feito com cebola caramelizada e não crua. Aqui no Brasil é costume de colocar a cebola picada ou ralada crua, né? O cheirinho tá muito gostoso. Agora aqui eu vou colocar um pouquinho de maisena, amido de milho. Pode ser amido de milho ou pode ser fécula de batata. Lá no Japão é mais comum fécula de batata. Agora, mão na massa. Tem que amassar, né? Assim, com a mão, pra ela ficar bem amassadinha, bem homogênea, bem misturada todos os ingredientes. Ó, rendeu, aumentou, né? Uma forma de você aumentar a sua carne moída, põe a cebola. Prontinho. Agora é só fazer as bolinhas que nós vamos ter que dar uma fritada ela pra selar em volta. Agora nós vamos fazer bolinhas. O formato, você que escolhe. Isso aqui é só água. Pode fazer assim, meio oval assim, porque quando ele estiver fritando ali na frigideira, ele encolhe e fica redondo. Eu bato assim na mão, um no outro, porque ele fica compactado. Aí vai ficar lisinho. Isso aqui dá mais ou menos, acho que uma colher de sopa de carne. Aí você chama o pessoal da casa para ajudar você a fazer os bolinhos. Chama a criançada que eles ajudam. Esse aqui também é uma almôndega que é bom para quando você vai fazer marmitinha. Pode congelar depois que estiver pronto. Agora nós vamos dourar essas almôndegas.
agora que nossas almôndegas estão douradas, nós vamos fazer o molho. Numa panela, nós vamos colocar uma xícara de água, mais ou menos, é o tanto de molho que você vai querer. Agora nós vamos acrescentar aqui o kondashi. Vou colocar só um pouquinho. Lembrando que na culinária japonesa se usa muito esse tempero kondashi. Vou colocar aqui shoyu. Depois você prova se quer um pouco mais shoyu ou não. E um pouquinho de vinagre. Meia colher de sopa já dá. Agora eu vou colocar açúcar ou xilitol. Por isso que é agridoce. Ele é meio salgado, meio doce, meio azedo. Eu tô usando o xilitol, mas pode ser açúcar. Se você quiser um pouquinho mais doce, aí você vai acrescentando conforme o seu paladar. Agora, já vamos colocar aqui maizena, amido de milho. Vamos colocar numa xícara primeiro, que tem que dissolver sempre. Amido nunca pode pôr no quente, né? Aqui tem meia xícara de água fria sempre e uma colher de maizena, uma colher de sopa, não é cheio, tá? E coloca aqui, você vai vendo se vai ficar mais espesso. Aí vai do gosto de cada um. Lá no Japão ele vem num molho bem grosso. Vamos ver se eu coloco mais. Acho que vou colocar mais um pouquinho de maizena. Por isso que a gente dissolve e vai pondo aos poucos. A gente vê se ficou na consistência que você quer. Ó, já deu uma engrossadinha. Se precisar mais, ponha depois. Agora a gente vem com essas almôndegas, que ela não tá cozida ainda, né? Coloca aqui, ó, todo esse gostinho que foi da hora que você tava dourando ele. O gosto todo da carne tá aqui, ó. Isso aqui não pode perder. Agora você deixa aqui cozinhando mais ou menos uns 10 minutinhos. Começou a ferver, baixa o fogo. Sempre. Qualquer coisa que você tiver cozinhando, começou a ferver, baixa o fogo. E deixa cozinhando aqui. Já tá pronto. Desliga o fogo. Já pegou o molho, né? Já ficou aqui cozinhando um bom tempo, tampado. Agora você põe a cebolinha. Vai ficar mais especial ainda. E tá pronto a nossa almôndega. A moda japonesa, agridoce. Lá no Japão vocês vão encontrar esse tipo de prato. Esse é o prato de hoje, é uma almôndega à moda oriental, agridoce, e espero que vocês tenham gostado. É um prato que eu comia no Japão, aprendi a fazer esse prato lá e eu queria dividir com vocês. Então até a próxima, tchau!